Oi, gente, tudo bom com vocês? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? É isso mesmo. Tô aqui, voltando pra casa, no aeroporto. Tô tremendo. Acabei de pousar aqui em Congonhas agora, vindo lá de Porto Alegre. Pra quem acompanha a gente aí, tá vendo, né? Esse final de semana foi loucura. Fui pra Porto Alegre a trabalho, e aí já tá lá em Minas, já tem uns 15 dias, né? Então a gente resolveu gravar esse vídeo hoje, mostrando pra vocês esse encontro maluco que a gente vai ter aí, né? Vocês vão ver aí que as imagens vão estar meio tremidas, porque eu tô muito nervosa. Minha primeira vez de avião sozinha. Ai, gente. Mas vocês estão indo comigo, né? Pra quem já veio aqui em Congonhas, sabe como é que é, né? Congonhas é loucura. Tumulto, muito movimento, correria. Aeroporto vivo cheio. Agora embarcar pra Maringá. Vou chegar lá por volta das 14 horas, mais ou menos, 14h30, embarcando agora. E chegando lá direto pra casa, pra ir pra Londrina buscar aí. Acabei de chegar aqui em Maringá agora, guardando a minha mala aqui. Pegar a mala, correr pra casa, vai buscar aí de lá em Londrina, né? Igual eu falei. Eu cheguei em casa, já comi e agora nós estamos indo buscar a mãe lá em Londrina. Eu e os meninos. É ou não é, Bu? É mesmo. Bora? Bora! Então beleza, a mãe daqui a pouco tá chegando, já tá em São Paulo já. Chegamos aqui em Londrina e o avião da mãe tá descendo agora. Chegamos quase que junto, né, Bu? Sim. Hã? O tempo que a mãe gastou de São Paulo aqui foi o tempo que ela gastou de Maringá aqui. É. Pensa? Que doideira? Bora lá pra ver se a gente consegue gravar o avião chegando. Olha lá. Aí, Bu, chegando. Chegou. Chegou a chorona. Cheguei. Estamos em casa. Depois dessa loucura, dessa correria, cada um para um lado, cada um vindo de um canto. Sim. E primeira vez andando de avião sozinha. Gente, essa viagem foi uma loucura para mim, né? Vamos começar do começo. Eu tive algumas notícias ruins assim do meu pai. E aí foi, de repente, eu precisei ir pra lá pra juntou dar... as coisas e foi dar um apoio lá em Minas. Isso. Ajudar a cuidar do pai e resolver as coisas lá, né? Isso. Ajudar minha mãe e minha irmã. E aí, eu só juntei umas roupas assim na mala e fui de ônibus. Primeira vez de ônibus sozinha também. E primeira vez voltando de avião sozinha, gente. Eu nunca tinha andado de avião sozinha. É porque a viagem de ônibus, gente, ela é muito cansativa. O trajeto total... leva mais de 20 horas, né? É, eu... E ele levou cerca de 22 horas. Então é muito cansativo, é muito desgastante. Quando ela foi voltar, eu falei assim, não vou deixar você voltar de ônibus, não. Vamos olhar uma passagem aqui. E aí a gente achou uma passagem com preço até legal. É. Só que, aquela história, né? Indo pra Londrina. É, e aí coincidiu justamente de ser no dia que eu tava voltando de Porto Alegre. Eu falei pra vocês aí, final de semana eu fui pra lá pra poder trabalhar, né? Uhum. Passei o final de semana lá. Fui no sábado, trabalhei domingo, segunda e voltei hoje, terça-feira. E quase que a gente encontra lá em Congonhas.
É, mas é porque você tava lá antes e eu cheguei lá um pouquinho mais cedo. Quando eu saí, demorou muito, a gente chegou lá. É. É assim. E por tudo isso, a gente ficou meio sumido aqui do canal também, né? Não deu pra fazer vídeo, não deu pra gravar. Como foi uma viagem repentina, a gente não tinha programado. É, até tinha, né, um vídeo que acabou saindo e depois já não teve mais. Não tinha mais. Porque foi realmente algo inesperado. E aí precisou ficar um tempo a mais também, né? É, eu fiquei bastante tempo lá. Na verdade, ao enxurinho. Meu. Eide não ia ficar lá esse tempo todo, né? Acabou que ela ficou mais de 15 dias lá, né? É. A ideia era ela ficar mais ou menos uma semana, no máximo uns 10 dias. Mas acabou precisando ficar um pouquinho mais, porque... Uhum. Já sabe, essas coisas de saúde, né? Vai no médico, pede um exame aqui, um exame ali. E ela foi ficando pra resolver. E ainda ficou coisa pra fazer lá ainda. Ficou. Aí, mas aí meu irmão já chegou lá e aí ele vai finalizar todos os exames lá com meu pai e minha mãe. Que vai precisar também ir em alguns médicos. Resumindo, ficou tudo bem. Tudo bem. Tudo se resolveu. Arruma a casa toda lá, tá tudo certo. Meu pai tá bem, minha mãe também. Só vão fazer alguns exames, algumas coisas assim. Mas graças a Deus tá tudo bem. Deixei lá, eles lá. É, volto, né, com a consciência tranquila e com o sentimento de que... deixei tudo certo, tudo bem lá com eles. E volto... Pra casa, né? Pra realidade, volta, né? Pra casa. Porque assim, aí ficou lá, ficou longe de academia. Ah, né? Gente, quem me segue no Instagram viu, né? Tava comendo assim, me segurei bastante. Isso aí é verdade, isso é verdade. Mas minha chonita me pega no meu ponto fraco, torresmo. É lógico que eu ia comer, gente. Vocês viram aí? Quem me segue viu que eu comi, ué. O que eu posso fazer? Não tem como fugir, né? Tem dieta? Tem. Só aqui, entendeu? Porque lá não tava tendo. Renata arrumou uma gripe aí, uma como tosse. Como eu já falei pra vocês também, né? Fui pra Porto Alegre pra buscar uma gripe. É. E aí volta com essa tosse pra tossir na minha orelha a noite inteira. Mas é isso, voltamos agora nós dois pra rotina, pra dieta, pros nossos vídeos aqui no canal. Voltamos assim com mais empenho e mais com focados, mais focados, né? E felizes, né? Porque a gente... pra mostrar pra vocês coisas novas que vão acontecer aqui em casa, né? Isso. A gente vai fazer algumas mudanças, né? Vamos fazer uma adaptação nova na nossa sala aqui. Isso. Né? Os meninos estavam no mesmo quarto. E a gente vai pegar a antiga sala da TV e transformar num outro quarto. E vamos mostrar isso tudo aí pra vocês. Vai ser um processo bem legal. Isso. Então é isso, né? Mais alguma coisa? Esse vídeo é só um vídeo. Só pra mostrar como é que foi essa loucura. Ed teve essa ideia, né? Falou assim, bem, vamos gravar um vlog. Cada um saindo de onde tá saindo e aí a gente termina gente, junto. Mas aí a ideia era minha. A ideia era dela. Ela mandou mensagem... Bem, você começou o vlog. Eu comecei. Eu não fiz nada ainda. Não fiz nada. É, então faça. Nada do que eu tinha pensado deu certo, porque eu tive... Na verdade, eu queria ter começado no hotel também. Eu não comecei porque hoje eu amanheci muito mal. Pois muito ruim, né? Eu queria ter começado lá de gripe. Aí eu tomei um remédio, fui tomar um café. Até eu começar a firmar, eu já tava saindo pro aeroporto. Então eu comecei no aeroporto mesmo. É. Mas deu pra vocês verem como foi essa... Essa correria doida. Eu ia doida começar também lá na casa de mãe, mas só que despedida e é um negócio bem difícil lá em casa. Então e é o povo da nem... cadeia, do povo da cadeia, todo mundo é chorão, sabe? É, aí não... Todo ano que a gente vai pra lá, na hora de ir embora, todo mundo chora, não sei o que. Não é bom mostrar, não, né? Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, seu comentário é muito importante pra gente. Se inscreve no canal. Nos siga nas redes sociais, no Facebook e também no Instagram. É isso. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Até a próxima, pessoal.